Olá, galera do grupo! Vamos em frente, mais uma aula de matemática, hoje um pouquinho diferente, porque o professor Maurício não está presente, né? Mas já ele está de volta, tá bom? Hoje ele não pode vir, mas estamos juntos aqui, tá ligado sempre no pensamento, conectado pelo coração. Mas hoje a professora Lúcia vai desenrolar aqui a aula com vocês, tá bom? E claro, né? Sempre falando que o aprendizado é construído um pouquinho de cada vez. Ou seja, a gente viu um pouco do assunto de conjuntos, né? A gente já fez uma introdução sobre os conceitos, né? Aqueles tipos de conjuntos. Então, na aula 8 e na aula 9, a gente ficou trabalhando mais ou menos dessa forma, certo? E hoje é uma aula muito legal, sabe por quê? Porque a aula de hoje, ela é muito bem proveitosa no sentido de concursos. Então, quando a gente faz tanto o Enem como concurso público, assim, prefeitura, estado, né, seja federal, que cair um pouco de matemática ou o famoso RL, né, raciocínio lógico, a parte que nós vamos trabalhar na aula de hoje geralmente é contemplada nessas avaliações externas. Então, fica ligado, porque a aula de hoje está muito legal, muito proveitosa. A gente tem visitante, tem uma participação especial, porque eu não gosto de ficar sozinha aqui não, né? Então, já vocês vão ver aí uma prof que vai participar um pouquinho da aula, mas a gente vai desenrolar um tal de diagrama, né? O diagrama de Venn. E o que que esse diagrama de Venn faz, né? Traz pra gente? Ajuda muito a solucionar problemas. Mas que tipo de problemas? Aqueles tipos de problemas assim, ó, tantos gostam de sorvete de chocolate, tantos gostam de sorvete de morango e alguns gostam de sorvete de chocolate e morango, né? Numa pesquisa, quantos foram entrevistados? Geralmente a gente tem a tendência de somar todos os valores e chegar num resultado final. Só que isso é um equívoco, porque existe um valor, lembra lá quando a gente estudou as operações? Ah, existe a interseção, né? O que que é uma interseção? É o que está em um conjunto e também no outro. Então, quando a gente tira algo que está em comum, né? A gente tem que fazer um certo desconto. Então, na parte do cálculo, é assim que funciona também, tá? Mas, devagarzinho e sempre, durante a aula, vocês vão compreendendo tudinho, tá certo? Então, diagrama de Venn, vem com a gente! Vamos lá, na telinha! O diagrama de Venn a gente dividiu em duas partes, tá? Para ficar mais tranquilo, aprendizado, como sempre, né? A gente gosta aí de trabalhar o passo a passo com vocês. Então essa é a parte 1 e na aula 11 a gente vai ver a parte 2. Vamos lá, na aula 1 então, na aula 1 do diagrama de Venn, né, que é a aula 10, a gente vai compreender a utilização do diagrama de Venn. Ou seja, né, já trazendo uma parte mais teórica, né, também aplicando com a prática, tá certo? Então o diagrama de Venn, ele vem trazendo muita coisa legal pra gente, porque aí a gente vai entender de fato a parte que é comum a diversos setores. Então, quando a gente usa o diagrama, são aqueles círculos. Então, a gente vai trabalhar de maneira circular e vai distribuindo os valores ali dentro. A gente já vinha fazendo isso, só que agora a gente vai mais na pegada da resolução de problemas, tá bom? Olha lá na telinha, então. No diagrama de Venn, então, ele é uma forma gráfica, né, que representa os elementos de um conjunto. Então, para fazer essa representação, a gente usa formas geométricas. Nesse caso, a mais usual, né, a gente pode usar formas geométricas quadradas, retangulares. Ó, aqui o nosso conjunto universo está sendo representado por um retângulo, certo? Mas a parte dos conjuntos em si mesmo, né, o conjunto A, o conjunto B, o conjunto C, está sendo representado por círculos. E é essa forma geométrica mais usual que a gente vai tá fazendo junto com vocês aí, tá? Então, o diagrama de Venn, ele traz esse propósito, né? Usando formas geométricas, a gente faz uma representação aí bem legal. E claro, né, a melhor parte de tudo isso é entender como funciona. Então, vamos lá? Vamos de exemplo? Então, olha lá. Dados os conjuntos A, as letras do alfabeto A, B, C, D, E e F, e o conjunto B, as letras do alfabeto D, E, F, G, H, I.
Vamos fazer a representação dos conjuntos A e B no diagrama? Olha aí como fica, que legal, né? Como que a gente pode começar? Sempre a gente começa pelo que tem em comum. O que tem no A, no conjunto A, que também tem no conjunto B? D, E, F. D, F. Então, o que que a gente vai fazer? Aqui no meio, ó, na interseção, lembra? Interseção é o que tem em comum entre os conjuntos A e B. Aí vamos mais para frente, né? O que tem somente em A? Somente em A aqui, ó, A, B, C. E o que tem somente em B? G, H, I. Olha aí que legal. Então, com o diagrama de Venn, a gente consegue visualizar assim de uma maneira bem bacana, né, o que está acontecendo. É uma representação, né, em forma de desenho, que a gente consegue visualizar certinho o que está acontecendo no nosso sistema. Então, temos o conjunto A com determinadas letras, temos o conjunto B com outras letras e o diagrama de Venn mostra aí pra gente essa distribuição. Legal, né? Fica fácil assim, não fica? Olha aí, bem certinho, né? A gente já vinha fazendo um pouquinho disso nas aulas anteriores, né? Principalmente na aula 9. Mas aqui a gente vai fazer mais ainda, tá bom? Vamos lá em frente. Então, quando a gente fala do preenchimento do diagrama, a gente sempre vai começar pelo meio, tá? Vamos começar pela interseção. Para aqueles que estão anotando aí, sempre é legal já fazer essa anotação, né? E o símbolo, lembra que é o nosso calcanhar lá dos números egípcios, né? A interseção B, então, é esse miolinho aqui, ó. É o que tem em A. Destacar os elementos iguais dos dois conjuntos, ou seja, o que está em A, que também está em B, né? Então, quando a gente vai fazer essa análise, né? Aquilo que está em comum tem em A e também tem em B. Ah, professora, mas e se não tiver nada em comum? Beleza, a gente mesmo assim a gente cruza os conjuntos, tá? Porque fica mais fácil a representação. A gente vai cruzar as duas circunferências aí, só que aí lá no centro, onde está a interseção, a gente não vai colocar elemento nenhum. Porque se eles não têm nada em comum, os elementos estarão somente em A ou somente em B. Tá? E aí, quando a gente fala aqui, interseção, né, o nosso calcanhar, né, A interseção B. E quando trata-se de união, aí a união, a gente vai trabalhar tudo, né, a gente junta, tá em A ou está em B. Ou seja, lembra lá que na aula anterior a gente até falou, não precisa repetir elementos. Se o 3, falando de interseção, né, se o 3 está no A, e também está no B, na hora da representação numérica, assim, né, em forma de conjunto, a gente só coloca o 3 uma vez, tá? Mas nesse caso aqui, a gente está mostrando a parte que é comum entre os dois, tá? Mas se tem, não tem nada, não tem nenhum elemento, de toda forma a gente desenha desse jeito e deixa os elementos vazios, o elemento ali no meio a gente deixa sem elemento algum, caso não tenha nada em comum, não tenha interseção, tá certo? Clareando mais um pouquinho, olha lá na telinha, então, quando a gente fala da diferença, né? Aí, depois da interseção, a gente vai ver os exclusivos. O que, que são os exclusivos? A diferença, né? A subtração. A menos B, B menos A. E o que, que é A menos B, gente? Olha aqui. O que, que é o A menos B? O A menos B é simplesmente pegar tudo que tem em A, né? Tudo que tem aqui, ó, no conjunto A, ó. Conjunto A, ele é todo, né? E a gente tira todo B. Então, a gente vai suprimir, né? Vai retirar todo o conjunto B. Ou seja, vai sobrar essa meia lua aí, né? Ou seja, é o conjunto A retirando os elementos do B. Então, fica só essa parte em azulzinha aqui. A diferença também pode ser chamado de complementar, né? A gente falou na aula anterior que A menos B é completamente diferente de B menos A. Tá? Então, fica ligadinho esses detalhes. Lembra lá dos registros, né? Então, é bom a gente registrar aí a aula 10 do que está tratando, diagrama de Venn. E aí, você, junto com isso, traz alguns detalhes aí e vai fazendo as anotações, porque depois fica muito fácil, né? Na hora das atividades de sala, na hora de estudar para avaliação, você vai dar uma olhadinha, só dá aquela folhada no caderno, refaça alguns exercícios e você está apto, está pronto para resolver aí a avaliação da unidade, tá bom? Vamos na telinha ali mais um pouquinho, olha lá que legal, olha como fica então. Aqui no nosso meinho, né, como já falamos, é a nossa interseção. Interseção é A e B, né? Agora, nesse ladinho aqui são os elementos que ocorrem somente em A.
Aqui, os elementos que ocorrem somente em B. Tá? Então, essas palavrinhas são muito importantes, tá? Na matemática, esses conectivos são, de fato, muito importantes, né? Ó, o conectivo E, que representa a interseção. O conectivo OU, que representa a união. As palavrinhas somente, pelo menos, né? Então, são palavras mágicas da matemática, né? Exclusivamente, respectivamente, quer dizer, na ordem. Então, isso aí, assim, ao longo das aulas vocês vão ouvir muito essas palavras e a gente vai dar destaque a elas. Por quê? Porque é realmente, de fato, importante, tá? Então, matemática e linguagem está tudo conectado ali, porque a gente precisa também interpretar a matemática. Né? Às vezes a gente vê um problema, tá lá, né, no Enem, aquele problema cheio de ideias, cheio de texto, e aí a gente tem que interpretar para chegar na solução. Tá? Então essas palavrinhas são realmente muito importantes. Vai anotando aí. Quando fala somente em A, quer dizer só está em A, né? Somente, não tem nada de B. Fala pelo menos, aí quer dizer que pode estar em A, mas está pelo menos em A, mas pode estar no B? Pode estar no B. Então, esses detalhes vão fazendo a diferença, tá certo? Vamos lá, então, mais um pouquinho de conteúdo. Então, olha aí, que bonitinho. Depois da interseção, depois dos exclusivos, temos também a união, né? Que aí já é o nosso uzinho mesmo. Então, a união é aquele caso que faz a junção de tudo, né? Traz o que tem em A, ou o que tem em B, né? Então, no caso, a gente tem os elementos de A aqui, ó. A gente tem os elementos de B. E a gente tem a união, que é o quê? Juntar todos os elementos, certo? E claro, né? Quando a gente junta tudo, é aquela situação de que a gente não precisa repetir, tá? Se vier um número repetido aí, a gente não tem essa necessidade, tá? De repetir elementos. E claro, né, a gente vai mostrar para vocês sempre na prática, né? Mas e aí? Será que você entendeu, né? Quando a gente fala de união, quando a gente fala de interseção, quando a gente fala de diferença, e aí? Será que entendeu? Ó, o que a gente pode estar fazendo, né? A teoria fundamental, né? Muito importante, mas matemática é prática. Então, é com os exercícios, né? Dentro das atividades que você vai, de fato, consolidando o aprendizado. Então, a gente fala para vocês o que é uma interseção, uma diferença, uma união, mas é nas atividades que a gente realmente vai fazer isso valer, né? Acontecer. Entendeu? Se não entendeu, a gente vai entender agora. Olha que bonitinho. Vamos ficar aqui. A gente pode, eu posso até ficar aqui junto, vamos com eles aqui. Olha que legal. Primeiro a gente tinha um conjunto único, aí depois juntou, né? Aí a gente viu ali a interseção, ó. Aqui a interseção, aqui a união, né? Então esse GIF aqui faz uma né, de tudo um pouco. Tá dando uma confusão aí na. Quem tem labirintite não pode assistir. Esse slide não, mas aqui dá para ter uma noção boa do que de fato acontece, né? Então, olha lá que legal. Ah, eu me amarro em GIF, porque eu acho que fica movimentado, né? E a gente consegue visualizar realmente aí. Um conjunto único, depois a gente tem o B junto, primeiro mostra a interseção, depois a união. E ainda a diferença no final, ó. Interseção, união, diferença. Quer ver? Interseção, união, diferença. Olha aí, legal, né? Vamos praticar? Então é hora da prática. Vamos lá na telinha, a gente vai colocar a mão na massa. Então, depois de entender os conceitos, vamos fazer a atividade, certo? Então, dados os conjuntos A, 0, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E o conjunto B, 0, 2, 4, 8, 10. Utilizando o diagrama de Venn, determine algumas situações. Ele quer a interseção B, depois ele quer A menos B, depois B menos A e depois a união B, certo? Como que foi falado na aula, na parte conceitual? Comece primeiro pela interseção, certo? Então vamos começar pelo meio, né? O que tem em um que também tem no outro. O que tem em comum, então? Vamos lá. O zero tá nos dois? Tá, então eu já coloco o zero aqui no meio. O 1 está nos dois? Não. O 2? O 2 sim, então eu coloco o 2. Depois 4? 4 também. Beleza? Depois 5?
6. Ah, o 6 está aqui e o 6 está aqui, então vou botar o 6 aqui. Agora não tem mais nenhum em comum, então vamos aos exclusivos, né? Que está somente em A, ó. 1, 3 e 5. Que está somente em B, 8 e 10. Olha que legal. Depois que a gente distribui no diagrama, fica fácil de responder, né? Porque a gente agora consegue dar a solução, ó. Quem é A interseção B? Interseção B vai ser o 0, o 2, o 4 e o 6, certo? Quem é A menos B, ó? A menos B vai ser o A tirando tudo que tem no B, não serve. Então, quem sobrou? 1, 3 e 5, né? Somente em A. Deixa eu apagar aqui. Agora, ao contrário. Agora, eu quero B menos A. Então, eu vou pegar o B e vou tirar tudo que tem no A. Isso aqui não me serve, ó. Quem ficou? O 8 e o 10. Ou seja, somente em B, certo? A união, aí sim, a união vai juntar todo mundo, né? Quem é, então, a união com B? Vou colocar aqui, senão não vai caber. Vai lá. 0, o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 8 e o 10. Entendeu? Os que são repetidos não precisamos colocar duas vezes, tá? Então, A união com B são todos os elementos que estão em A ou em B. Certinho? Bacana? Tranquilo até aí? De boa, né? Muito top, muito legal. Mais um? Vamos lá? Dados os conjuntos. Ah, aqui ele já deu a união. A união com B são os elementos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E o complementar de B em A, ou seja, A menos B, é 2, 4 e 6. E o complementar de A em B, ou seja, B menos A, é 3, 5 e 7. Determina a interseção entre A e B. Então agora ele está querendo aqui, ó. Olha que diferente. Agora ele quer a interseção. Esse aqui a gente começou pela interseção, né? A gente focou aqui e trouxe o meinho para começar, para começo de conversa. Mas esse próximo agora, ele não deu a interseção. Mas ele deu algo importante também, ele já deu os exclusivos. Ele deu o A menos B. Ó, quem é o A menos B? É pegar o A e colocar somente nesse ladinho aqui, porque é somente A, tira tudo que tem no B. Ele também deu o B menos A, que é pegar tudo que tem no B e tirar o A. Então, exclusivo, somente em B, 3, 5 e 7. Com base nisso, vamos apagar nossa interrogação aqui para a gente completar, né? Agora eu já sei que já marquei o 2, já marquei o 4, já marquei o 6. Já marquei o 3, já localizei o 5 e já localizei o 7. Aí ele está querendo, ele disse que a união de todo mundo são esses elementos, né? Ou seja, o que restou aqui para a gente, né? Vamos pegar aqui um amarelinho. O 1, o 8, o 9 e o 10, com certeza está comum entre o A e o B. Então vamos centralizar aqui, ó. O 1, o 8, o 9 e o 10. Se a gente fizer a união, todos os elementos estão sendo representados. Se a gente vê A menos B, está certinho lá, o 2, o 4, o 6. B menos A, o 3, o 5 e o 7. E o que restou, com certeza, está em comum. Tem em A e também tem em B. Legal, né? Natural, natural. E, naturalmente, isso tudo vai acontecendo aí quando a gente começa a praticar. Tá certo? Até aí, tudo bem? Tranquilo no mais? De boa na lagoa? Tá tranquilo, tá favorável? Agora sim, ó, até então, a gente fez com dois conjuntos, certo? A e B. Beleza, tá? E se fossem três? E se fossem quatro? E aí, professora Lúcia, isso é possível? Isso dá para fazer? Tá certo isso? Sim, sim, senhores, dá para fazer sim, dá para fazer com três conjuntos e a gente vai fazer, e não é pouco não, tá? Agora, final da aula 10 e a aula 11, a gente vai trabalhar bastante se forem três conjuntos, tá? Então, se liga na telinha e olha lá como funciona com três, vamos ver. Com três conjuntos no diagrama de Venn, não é diferente, tá? É tudo parecido, tá dentro do mesmo propósito, mesma forma de resolução.
Temos algumas dicas, é hora de anotar. Anotem as dicas, galerinha. Com três conjuntos no diagrama de Venn, o que que acontece? Né? Primeiramente, a interseção aqui, ó. A gente começa pela interseção. De toda forma, gente, sempre vocês intercalam, pode cruzar os conjuntos, tá? Ah, mas e se não tiver elementos aqui na interseção dos três? Deixa vazio, não tem problema. Mas por via das dúvidas, já faz os três se cruzando, porque você vai ter possibilidades de interseção aqui, ó, de A com B, ó, aqui é A com B, né? Tudo isso aqui é A com B, ó. Se for só A com B, é aqui. Se for A com B e com C, é aqui também, né? Você vai ter possibilidades de A com C, aqui, ó. E você vai ter possibilidades de B com C, que é aqui, ó. Entendeu? Então, de toda forma, faça a representação dos três cruzando, tá? Os três elementos se intersectando ali para poder, na hora de distribuir os elementos, ficar mais fácil, tá? Então, quando forem três conjuntos, começamos as dicas. Primeiro, a interseção entre os três. Então, começamos de dentro para fora, sempre, tá? Sempre a gente vai começar de dentro para fora. Tranquilo? Depois disso, aí a gente vai distribuir gradativamente as outras interseções 2 a 2. Então, olha como funciona. Primeiro, a gente começou aqui, né? Olha lá, vamos voltar aqui um pouquinho. Aqui, começamos com a interseção dos três, né? O que que tem em A, E em B e em C, que está nos três conjuntos ao mesmo tempo, é o nosso meinho ali, tá? Então, a gente vai começar na distribuição dos elementos sempre de dentro para fora, tá? Sempre pela interseção. Depois, no segundo momento, aí temos as demais interseções, né? Gradativamente, a gente vai fazendo de dois em dois. Aí tem A com B, que é o amarelinho, aí tem o A com C, que é o rosa, e tem o B com C, que é o vermelho. Aí a gente vai, de fato, como eu falei, né, no início da aula, o nosso foco com o diagrama de Venn é resolução de problemas. Então, quando vier um problema que tiver, por exemplo, opiniões, né, gostos por esporte, aí tem aqueles que gostam de vôlei, tem aqueles que gostam de futebol e tem aqueles que gostam de caminhada. Pode ser aí, diretor? Pode ser? Então vamos lá, tem o vôlei, futebol e caminhada, né? Que tá em alto ciclismo também, depois da pandemia, deu, né, um up aí, né? Muita gente hoje em dia pratica ciclismo e anda de bicicleta, né, nas ruas aí. E aqui, que acontece? Quando a gente tem três conjuntos, a gente vai partir daqueles, primeiro, aqueles que opinaram e gostam. Eu gosto de vôlei, de futebol e eu gosto de caminhada. Eu faço os três, eu pratico os três, eu sou muito ativa, não é o meu caso, né, mas tudo bem. Aí, então, eu gosto dos três. Então, o meu voto vai ficar ali no cinza, porque eu falei que eu gosto das três modalidades. Agora, se eu gosto de futebol e vôlei apenas, que é o A e o B, o meu voto vai ser representado ali no amarelinho. E esses descontos precisam ser feitos à medida que a gente vai fazendo o cálculo para conseguir chegar a um quantitativo total, para não dar redundância, né, e não ficar elementos repetidos, tá? Olha lá na telinha, então, na sequência, mais uma imagem para ajudar a gente a entender melhor. Então, olha lá, quando a gente fala aí da divisão, né, vamos ver, vamos lá. Quando a gente fala no terceiro tópico, na terceira dica, ó, então essa aqui é a segunda dica, né? De forma gradativa, você vai representando as interseções aí de 2 a 2, tá? No terceiro momento, aí sim, são os exclusivos, né? O que que são os exclusivos? A gente distribui o que sobrou somente em A, somente em B e somente em C. Esse apenas é o mesmo que somente, tá? Então, somente em A, somente em B e somente em C, tá? Então, são esses casos aqui, ó. É onde a gente vai distribuir aquelas opiniões que dizem assim, não, eu só gosto de vôlei, eu só gosto de basquete e eu só gosto de caminhada. Não era futebol, né? Tá bom? Então, a gente vai ficar com três etapas. Primeira etapa, começamos lá por dentro, né? A interseção dos três. Então, onde a gente vê que cruza as três informações. Depois a gente vai para o segundo momento e vai de dois em dois, as interseções duplas, né? A com B, B com C,
C com A. E no finalzinho da dica, a gente falou que aí sim, aí ficamos com aqueles que sobraram, né? Que são os exclusivos. Aqui, quando a gente fala aqui, essa parte aqui que a professora pintou de azulzinho aqui, né? Ó, esse aqui é o A menos B menos C, né? É a parte somente em A. Somente em A tirou tudo que tinha em B, tirou tudo que tinha em C e sobrou só aquela partezinha ali. Ao mesmo tempo, de amarelinho ali, somente em B. Ou seja, exclusivo, tirou tudo que tinha em A, tirou tudo que tinha em C e ficou aquela parte ali só, aquela amarelinha, tá certo? Então, com isso, a gente vai gradativamente aprendendo e sabendo como se comportar na hora de distribuir os elementos no conjunto, tá certo? Vamos lá na telinha, agora a gente vai ver direitinho com a representação. Olha que legal, atenção aos detalhes, olha como que fica. Lá no meio, então, quem é no meio? A... interseção B, interseção C, né? Ó, agora com uma representação, deixa eu pegar o vermelhinho aqui, é uma representação no formato dos conjuntos mesmo, ó, A, interseção B, interseção C, aqui é somente em A, somente em B, somente em C, e aqui A, interseção com B, A, interseção com C, e B, interseção com C. Aí a galera fica, meu Deus do céu, é tanta letra, pensei que matemática era número, né? Tem tanta letrinha aqui, não, mas é bem tranquilo, tá? Devagarinho vocês vão entendendo cada vez mais, tá? E claro, né, a gente traz essas imagens, essas figuras, por quê? Porque quando você visualiza na imagem, fica melhor, né? Se você visualiza a imagem, você com certeza tem um... Ah, não tem aquela brincadeirinha que fala assim, tem que desenhar, é? A pessoa explica, ainda diz assim, mas poxa, a pessoa não entendeu, tem que desenhar. É porque realmente o desenho, ele faz, né? A imagem faz a compreensão mais fácil, né? Às vezes em forma de texto, em forma de, né, de outros modelos de interpretação, fica mais complicado. Tanto é que no Enem tem muitas questões, muitos itens que vêm com suporte. O que é o suporte? É uma representação, é um desenho. Seja um gráfico, uma tirinha, uma história em quadrinhos, né? Um mapa, por quê? Porque o desenho, a figura traz um suporte melhor para você embasar, né? Um embasamento para você resolver a questão. Aqui outra maneira, olha que legal. Aqui também, só que aqui a gente não usou o símbolo, né? Da união e do calcanhar lá, que é a interseção. Mas a gente já salientou, olha lá, no meio, lá no, aqui no rosê, naquela essa corzinha, begezinha aqui, A, B e C. É o que tá em A, tá em B e também tá em C. Agora laranja aqui assim, ó, A e C, ó. Tem B e C, B com C, A com B. E tem lá, somente em A é o vermelho, somente em B é o azul e o somente C aqui, né? Esse laranjinho aqui. Então, com a representação fica bem mais fácil, tá? E olha que legal, vamos ver um GIF aqui que a professora Lúcia amarra em GIF, né? Olha que bacana. Um conjunto único, depois com A e com B e depois com os três conjuntos. A, B e C. Certo? Legal, né? Quando a gente vê esse movimento todo, com certeza a gente aprende bem melhor. E como eu falei no início da aula, hoje tem visitante. Então a gente vai receber uma professora muito querida, uma professora novata e vocês são os primeiros a conhecê-la, tá? Então a professora Suzana de Espanhol vai vir para cá e vai participar da nossa aula de matemática. Olá, carinhos! Olha lá, professora Suzana, bem-vinda! Gracias. Olha aí, ela nem gravou aula de espanhol ainda, mas já está participando. Já estou aqui com vocês na matemática. Top! Eita, que desafio! Vamos lá. Seja bem-vinda, tá? A mediação Gracias. Tecnológica, as nossas aulas, os meninos com certeza vão gostar muito de você, né? Junto com a mente da professora Tainá. Mas aqui a gente tá para trocar experiência, tá Sim. bom? Eu vou te ensinar um Vamos pouquinho lá. De matemática e você me ensina um pouquinho de espanhol, pode Sim, ser? Claro, então, pronto, vai ser um prazer. Né? Vamos todos aprender com a professora Suzana. Então vamos lá. Na matemática existe um diagrama, né? Que é uma metodologia de resolver problemas, chamado diagrama de Venn. Então, ele divide em setores, né, valores ou situações, para a gente compreender melhor, tá? Okay. Então, aqui a gente tem três grupos, ajuda a gente aí. São os grupos que estão escritos em vermelho. Grupo das... Aves. Grupo dos... Seres vivos que vuelan. Ai, que chique, né, gente? Adoro. Peraí. E aqui... Seres vivos que nadam. Ah, quando a gente fala o V, não fala V, né? Fala... La V tem sonido de B. Ou seja, o V tem som de B. Ai. Vanessa, Vanessa. Ah, então, no lugar de vivos, vivos. Vivos. Ah, top. Ai, vou sair daqui só... Hablando todo. Vamos
Então, nos seres, nas aves, vamos ver quais são os animais que estão sendo representados aqui. Vamos lá, temos o? Avestruz. Avestruz, lá em cima. Loro. Loro. Pato. Pato, e acá? Pinguino. Ah, pinguino. Acá em na trema, não é? É o uzinho com sorriso, não tá vendo? Tem esses dois pontinhos, o que já não existe mais em português, como a gente sabe, mas em espanhol aún existe. Então, quando vocês virem esse uzinho com duas tremas, já sabe. Ah, já virei é o sorriso do pinguino, pinguino e outras palavras. E vamos lá, então, no grupo dos seres vivos que vuelan. Que vuelan. Que vuelan, são seres vivos que voam. Vamos lá, quem temos? Ai loro, ai pato, ai pez volador. Pez volador? Que é isso? Que é esse pez volador? Pez, com certeza vocês, se não sabem, vão aprender que pez quer dizer peixe. Então é um peixe muito estranho, tá? Porque é um pez volador, ou seja, um pez que voa, que voa. Um peixe que voa? Uhum. Existe, tá, gente? Pesquisa na internet aí que vocês vão achar o peixe que voa. Até pra mim, até pra mim eu fiquei... Foi uma novidade. É. E mariposa? Las mariposas. Borboletas? Sim. Ah, então pronto. La profe, perfeita. Ah, então ótimo. Agora vamos aqui nos seres vivos que nadam. Quem são? Vamos lá. São las... El pinguino, novamente. Mais uma vez. Pato. Pez volador, óbvio. E balena. Balena, a baleia. Sim. Certo. Ah, vamos ficar atento aqui. A professora Suzana, eu acho que ela falou três vezes o pato, né? Sim. Então, professora Suzana, o pato, na matemática ele está representado aqui em verde mais escurinho, né? Porque o pato é uma ave, o pato é um ser vivo que voa e o pato é um ser vivo que nada. Então, a interseção dos três conjuntos está sendo representada pelo pato, porque ele é um animal que está em três situações. Por isso, professora, que ele está verde, oscuro. Ah, isso mesmo. Olha aí. E agora, el pinguino. Pinguino, então, ser uma ave e ser também... Um ser vivo que nada? Certo? Ai, gente, eu tô falando espanhol, deixa. Aí, e agora, esse nosso pez bolador, né? Que é o peixe voador. Ele tá no grupo dos? Seres vivos que... Não, eu tô tentando aqui na matemática já. Tá, já. Esqueci e esqueci até o espanhol. Pero são seres vivos que vuelan, sim? E seres vivos que nada. Sim, ele é um peixe voador, ele nada e ele voa. Então aqui, essa parte verde já mais ou menos, né? Não é tão claro, nem tão escuro. Ele é uma interseção já entre dois conjuntos. Tá? Então, a gente tem a interseção dos três, que é bem o meinho, tá? E que quando a gente está fazendo a representação dos conjuntos, a gente começa de dentro para fora. Tá? Primeiramente, com o que é comum aos três. Uhum. Então, ele é uma coisa e outra e outra. E depois a gente vai fazendo dois a dois, até chegar naqueles que a gente chama de exclusivo. Exclusivo é aquele que só voa, ou só nada, ou só e apenas é uma ave. Aí tem as palavrinhas mágicas da matemática, somente... Apenas. Solamente. É. Apenas. Isso. Então, quem é a ave que... quem é o animal que apenas é ave? Puedo tentar? Posso tentar? Pode. Eu creio que seja avestruz. É somente ave, né? Sim. Isso, avestruz. Correto. Agora, quem é o animal que é um ser, somente um ser vivo que nada? Que nada é balena. Isso. Não Olha voa aí, e nem é ave. Uhum. E o nosso animal que é somente voa? Só um ser vivo que somente voa? Mariposa. Ai, gente, parabéns. Que linda. Acertou tudo. Vou sair daqui expert. E eu no espanhol, né, gente? Muito grata pela sua participação, tá? Agora Gracias. A gente vai praticar mais um pouquinho, tá? Mas valeu muito, muito, muito mesmo, tá? Gracias, mi carinho. Hasta las próximas classes de espanhol. É isso Sim? aí. Tchau, até mais. Vamos pra telinha! Então, dados os conjuntos, né? Aqui o conjunto A. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... O conjunto B, 2, 4, 7, 11, 12, 13 e 14. E o conjunto C, 1, 3, 4, 7, 11, 13, 15 e 17. Agora a gente vai representar tudo isso num diagrama de Venn, né? Como a professora Suzana falou, participou e compreendeu. Vamos começar pela interseção? O que que tem nos três conjuntos? Vamos lá, vamos pensar aqui. Ó, o 1 tá no A e no C, né? No A e no C, então já vou colocar o 1 aqui, ó. O 2, o 2 está no A e está no B, então vamos colocar aqui, interseção entre A e B. O 3 está no A e está no C,
no A e no C também, aqui, ó. O 4, olha que legal, agora a gente consegue visualizar. O 4 tá no A, tá no B e tá no C, então vamos colocar o 4 aqui no meio. O 7 também, ó, A, B e C, então a gente coloca o 7 aqui, tá? E quem mais? Vamos lá, que tá nos 3 aí, o 11, não, 10 também não, 13 também não, acho que somente isso mesmo, né? Ai, me deu vontade de continuar falando em espanhol agora, o que que eu faço? Vamos lá, o 11, vamos ver, tá no B e tá no C? B e C, então o 11 vai aqui. O 13 tá no B e tá no C, então vamos pôr o 13 aqui. O 12, só tá no B, somente em B. Uhum, o 12 somente em B. O 5 e o 6 somente em A, olha lá, o 5 e o 6. O 8, 9 e 10 também somente em A, então 8, 9 e 10. O 14 tá somente no B também, ó, 14. O 15 e o 17 somente em C, 15 e 17. Olha aí que legal, né? Então a gente consegue fazer essa distribuição de maneira bem bacana, certo? Agora aqui para finalizar, né? A gente vai praticar um pouquinho. Quem é A interseção B interseção C? O 12, o elemento 12 aqui, ó. Aqui no meio, certo? Quem é A interseção B? Ó, A interseção B, vamos pegar aqui de azulzinho. A interseção B. A interseção B, somente A interseção B é o elemento 6, né? A interseção B, elemento 6. Só que aí a gente tem que tomar esse cuidado, né? Porque a gente tem o 12 também. O 12 também faz parte de A interseção B, ó. A interseção B. O 12 também faz parte. Então a gente coloca o 12 aqui também, ó. 6 e 12, tá? Porque não tá falando que é somente, né? Então, a interseção C. Vamos lá. Vamos pegar um verdinho. A agora com C. A com C vai ser o 4... O 8 e o 12. B com C, vamos pegar um amarelinho. B com C. B com C, temos aqui um conjunto vazio, mas temos aqui o elemento 12 também. Certo? Beleza? Vamos para frente, mais um exemplo. Continuando aqui, A menos B. É o A, é o conjunto A aqui, ó. Tirando tudo que tem no B. Tira o B. Quem vai sobrar? O 2, o 4... O 8 e o 10, né? 2, 4, 8 e 10. Tirou tudo que estava no B, beleza? Agora vamos para fazendo A menos C. Ó, é o A tirando tudo que tem no C. Tira o C. Quem sobrou? 2, 6 e 10, certo? E agora vamos de roxinho. B menos C. É o B, todo B, só que eu tenho que tirar todo o C. Quem sobrou? O 3, o 6 e o 9. Legal, né? Muito bacana. Então, é muito fácil. Quando a gente vê as situações apresentadas no diagrama de Venn, a gente tem mais facilidade. Tanto de... nesse aqui, a gente colocou os elementos, né? E nesse aqui, a gente interpretou, elencou os elementos. Tava os elementos no conjunto, a gente só foi distribuindo ali de maneira bem tranquila, tá? E quando tiverem 4 conjuntos, professora Lúcia? Nossa senhora, 4 conjuntos? Dá também, tá, gente? Aqui é uma representação que pode ter com 4, pode ter com 5. A gente não trabalha muito, tá? Na aula 11 vocês vão ver, nas atividades de sala a gente vai ficar ali até 3 conjuntos, a gente vai desenrolar mais, tá certo? E para finalizar nossa aula, o brincando com os números, tá bom? Então olha lá na telinha qual é a perguntinha da aula de hoje, vamos ver? A pergunta é uma charada, sempre testando o seu raciocínio. O que os números 2, 10, 12, 16, 18 e 19 têm em comum? Eita! Eita, pirula! O que, que tem em comum aí? 2, 10, 12, 16, 18 e 19? Sei não, hein? Sei não. Vamos lá, então. Vamos finalizar nossa aula, que foi muito legal. Mesmo com a ausência do professor Maurício, né? Que nos deixa sempre saudade. O professor Maurício tem que estar aqui com a gente. Mas a participação da professora Suzana realmente abrilhantou e enriqueceu demais a nossa aula. Não foi mesmo, diretor?
Top, né? Agora vamos sair falando espanhol daqui, tá? Combinado? Gente, a gente fica por aqui, mas já já a gente vem com a revisão da aula, mais um pouquinho aí de conjuntos do diagrama de Venn e com certeza a resolução das atividades. Até já!